A Sparrow morreu? Take me away from home. Show me all the places I've never known. I will chase the night. Erase all of these broken dreams in flight. I will fly. E agora aí vai o tato. Meu? Que isso, velho? Eu flechei! Não! Ai, que jogo incrível! Tem um que tá low, Thiago. Boa, Thiaguinho! Não tô vendo eles, velho. Achei. Aí em cima do bagulho. Tô mandando shield. Eu dei HS1. Melhorinho, tô mandando shield. Derrubei outro. Derrubei outro. Eu dei 3 HS, velho. Só falta um do time dos caras. Tá me atirando, tá me atirando, tá me atirando. Mata ele. Uau! Caralho! 4 HS seguidos, viado. Aham. Alguém, alguém, clipa, clipa, clipa. Clipa, clipa, clipa. Caralho, deu câimbra.
A dente. Aí eu cheguei, tá, cheguei. Tá, aí tô aqui. Aí você tá assim, ó. Não, mas por que você tá me dando mole? Não, calma, então eu vou fazer... Você tem que fazer um jogo duro. O jogo duro. Isso. Difícil. Então vai, dançando, tô aqui dançando e tal. Aí eu cheguei. Aí eu viro as costas, que eu sou... Isso, vira as costas. Aí eu saio daqui, desgraça. Não, você calma, não pode aí eu volto, ruim, assim. Eu vou voltar. Ah, tá, é tá, o jogo de... Isso, aí tá. De show. Ah, tá dando mole assim. Não, agora nós saímos, vai pra lá. Não, por quê? Porque eu sou assim, eu sou difícil. Tá, aí vem, volta. Aí volta. Aí dá uma puxadinha.